Fala rapaziada, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo. Desta vez vamos continuar aqui o nosso modo carreira com o Cristiano Ronaldo. Hoje vamos enfrentar o Zenit e o Arsenal pela Premier League, o Zenit na Champions. A fase não tá boa, vai ser jogos bem difíceis, mas é isso aí, vamos para cima deles. Mas antes, se você não conhece o canal, se inscreva aí, vídeos novos todos os dias, 5 vídeos no dia de futebol, de teste, tudo que você imaginar. Peça aqui o jogo que você quer também que eu teste, jogos que vocês querem que eu jogue, deixa aqui nos comentários. Qualquer dúvida também deixa aqui nos comentários que eu respondo para vocês. Mas é isso aí, bora pro gameplay. Bom, rapaziada, uma coisa que eu vou mudar aqui vai ser a duração da partida, tá? Eu vou deixar 10 minutos, que aí rende mais, tá? Rende mais, pode ter mais lances e tudo mais, fica mais divertido assistir. 8 minutos eu achei que era muito curto, isso que eu jogava em 5 minutos numa época, né? 8 minutos é muito curto, rende muito pouco conteúdo, por isso que os vídeos são bem pequenos, né? E eu sei que muita gente quer ver mais conteúdo mesmo, né, dentro do próprio vídeo, mas é isso aí. E vamos chegando pro jogo! Da Gazprom Arena, Zenit contra Manchester United. A Champions League, aonde o homem é decisivo. Vamos pra cima deles. Pera lá, não. Cadê o Cristiano? Cadê o Cristiano? Não. Isso não vai acontecer, não. Isso não vai acontecer aqui. Isso não vai acontecer aqui. Cadê o homem? Ah, tá ali. Graças a Deus, achei que ele ia ficar no banco aqui também. Meu Deus do céu, quase infartei. Pra cima deles. Vamos pra cima deles. Vamos ganhar. Vamos com tudo. Vamos com tudo. Bora pra cima deles. Começa o jogo! Manchester United contra Zenit. Vamos lá, vamos tentar de cabeça. Vamos tentar de cabeça. Vambora. Olha, o cruzamento é pro Cristiano! Ele decide! Aqui é o território dele! Gol! Cristiano Ronaldo de cabeça! Ele é o maior artilheiro da Champions! Aqui ele decide! É o território dele! A fase não é boa, mas tem Cristiano Ronaldo. A bola desvia no goleiro e vai pro fundo do gol. E vem chegando o Zenit. Afasta, tira essa bola daí. Falta perigosíssima, gente. Não pode fazer uma falta aí. Não pode. Ah, não pode. Não pode. Não pode fazer uma falta aí. Aí é meio gol. E vem Malcolm pra bola. Olha só, bateu na barreira. Tem que comemorar, porque quem sabe. Fim do primeiro tempo. Cristiano Ronaldo desencanta. 1 a 0 Manchester United contra o Zenit. Começa o segundo tempo. Manchester United Zenit. Meu Deus do céu, calma. Boa. Olha só, vem chegando o Manchester United. Olha o cruzamento pro Cristiano! Ele é demais! Mais uma vez, gol do Manchester United! Cristiano Ronaldo de cabeça mais uma vez! Não tem jeito. A Champions é o palco que ele nasceu para brilhar. 2 a 0 Manchester United. E vai acabar o jogo. Vai acabar o jogo e o Manchester United vai vencer. Fim de jogo. Não tem jeito. Na Champions, Cristiano Ronaldo domina. Os números finais da partida, tá, rapaziada? Eu aumentei o tempo para ver se gerava mais lance, mas não adiantou nada, tá? Não adiantou nada. O vídeo vai continuar curto, mesmo jeito que os lances foram muito poucos.
Eu só separo os melhores momentos mesmo, né? Alguns lances nem precisam separar, né? Mas é isso aí. Tá aí, rapaziada. Este é o nosso grupo na Champions. Estamos empatados aí com o Sporting. Tem o Salzburg também. A gente tem ganhado os dois times. Os três, né? Obrigação. Bom, rapaziada, vencemos. E agora vamos para um grande jogo no Emirates Stadium contra o Arsenal. Bora pra cima deles. E vamos chegando pro jogo! Emirates Stadium lotado para receber Manchester United contra Arsenal. Pela Premier League, não viemos de bons resultados. Vencemos na Champions, mas na Premier League tá difícil ainda. É muito importante vencermos na Premier League. É isso aí. Vamos para cima deles. E os times vão entrando no gramado. Este é o clima para um grande clássico da Inglaterra. Manchester United contra Arsenal. O homem tá querendo o jogo, o homem tá querendo o jogo. Tá aí as escalações. Vamos ter trabalho, hein? Lacazette e Martinelli. Aqui ainda não tem o Gabriel Jesus, tá? Vamos pra cima deles, vamos pra cima deles. Vambora, vai começar o jogo, vai começar o jogo. Começa o jogo! Manchester United e Arsenal. Vamos pra cima, Cristiano. Olha só que bolão! Que defesa do goleiro! Quase, quase o gol do United. E vem chegando o Manchester United. Olha só, tá na cara do gol. Perdeu, amigo. Eu já toquei a bola e já saí pedindo bola. Ó. A hora que ele recebeu, ele tava marcado. Se ele toca a bola, a gente sai na cara do gol. Mas perdeu. Mandou pra fora. E vem chegando o Manchester United. É hora do contra-ataque. Olha só, que linda bola. Vem chegando. Cristiano, Cristiano. Jogou, jogou. Faz o gol, meu filho. Gol do Manchester United. Rashford com assistência de Cristiano Ronaldo. Abre o placar no Emirates Stadium. Numa linda jogada. Cristiano tocou, se movimentou, passou. Não tem como perder nos pés de Rashford, na cara do gol. 1 a 0 Manchester United. Que linda jogada, que lindo passe. Ele decide, não tem jeito. E vem chegando o Arsenal. PP bateu pro gol! Gol do Arsenal. Que jogada estranha, cara. Que jogada estranha. Inacreditável. Acabamos de fazer o gol. Acabamos de fazer o gol. Bom, olha essa jogada. Ele ganhou do zagueiro, ó, ele ganhou dos dois, deixou no... Nossa, pelo amor de Deus. Os dois? A defesa do United é uma piada. É brincadeira isso. Olha lá, dois zagueiros. Os dois, cara. Na verdade não foi nem o zagueiro, né? Foi os meias ali, né? O time tá com dois volantes e toma uns gols desses. É brincadeira, mas vamos pra cima, né? Fazer o quê? E vem chegando o Manchester United. Olha só que linda bola, linda bola, linda bola. Fez o cruzamento, toca pra trás pro Cristiano. Que defesa do goleiro!
Numa linda jogada, o goleiro faz milagre. E olha o contra-ataque. Olha o contra-ataque do Arsenal. Eles são perigosos. Olha o contra-ataque do Arsenal. Vai acabar o jogo. Vai acabar o primeiro tempo. Tira essa bola daí. E vem ele, Pepe. Vem chegando o Arsenal. Vamos ajudar na marcação. Vamos ajudar na marcação. Vai acabar. Fim do primeiro tempo. 1-1. Abrimos o placar. Mas para variar, nossa defesa é uma peneira. Cristiano Ronaldo sai bravo. Começa o segundo tempo. Manchester United e Arsenal. E vem chegando o Arsenal. Tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado. Vambora. Vambora. Olha o contra-ataque. É agora. Olha o contra-ataque. Vamos prender. Segurou. Cristiano. Jogou. Joga na frente. Pro Cristiano. Vai chegar. Bate pro gol. Meu Deus do céu. Que bate e rebate. Afasta a zaga. É pressão. Agora é pressão do Manchester United. Luke Shaw acerta o passe. Rashford joga para trás. Rashford demorou demais. Demorou demais. E vem chegando o Manchester United. Que lindo passe. Bruno Fernandes para fora. Numa linda jogada. Ia ser uma linda assistência pro Bruno Fernandes, hein? Mandou para fora. Olha só que linda bola de letra pra fora! Bruno Fernandes recebe um lindo passe de Cristiano Ronaldo. Olha que lindo passe. Mas ele mandou pra fora. Vai terminar o jogo. Fim de jogo no Emirates Stadium. 1-1, mais uma vez, tivemos a chance da vitória e o time não consegue. Bom, rapaziada, este foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando, rapaziada, que esse aqui é o modo carreira do Cristiano Ronaldo, da carreira dele. A gente vai até ele se aposentar ou na vida real, ou a gente vai aqui mesmo. Se ele se aposentar amanhã, a gente continua aqui e dá um fim melhor, entendeu? Agora, se ele trocar de time... Por exemplo, tá em especulação que ele vai pro Chelsea. Se ele for pro Chelsea, aí eu tento trocar ele no jogo aqui mesmo, nesta mesma carreira, sem ter que recomeçar. Eu venho aqui no pedido de transferências, ó. Quando abrir a... Aqui, ó, temos ofertas, hein? Oh! Tá aí, hein? Tá aí! E aí? E aí? Bayern de Munique querendo Cristiano Ronaldo. Quem aí não quer que ele jogue na Alemanha, hein? Eu sempre quis que ele jogasse lá, principalmente depois que... Até o Olympique de Marseille estava negando que queria Cristiano Ronaldo, né? Que é uma brincadeira de mau gosto. Mas a gente pode vir aqui em pedido de transferência, ó, e pedir para que time que a gente pode, que a gente vai querer ir. Basta o time aceitar, né? Se ele for pro Chelsea na vida real, eu vou tentar mudar aqui no jogo e ele ir pro Chelsea e a gente continua a carreira dele, entendeu? Mas é basicamente isso daí, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa aí o seu like, se inscreva aqui no canal que é muito importante e ative o sininho. É isso aí, valeu e falou. Tchau, tchau.